Tá vendo esse canavial aí? A gente vai transferir. Vai não, a gente está transferindo ele daqui de cima para a parte de baixo. Essa cana tá bonita, hein? Vou chupar um pedaço dessa cana. Então a gente está transferindo, ó. E meu marido tá pegando aqui, mas nós não vamos transferir todas, porque, como eu disse para vocês, aqui é a casa, lugar da casa dos bichos. Senão vai nos atrapalhar. Como a gente tem que fazer por etapas, né, gente? Aí nós vamos levar, ó, lá para baixo. Nós conseguimos aqui, ó, capinar aqui o roçado de aipim. Porque daqui para baixo, até lá embaixo, nós vamos plantar aipim de novo. E esse roçado aqui já sofreu, tá? Sofreu com ciclone extratropical, sofreu com a água que desaguou aqui da mina, enfim. Tá aí, ele é guerreiro. Aqui, ó. Parei só nesse finalzinho aqui, mas já tá tudo capinado. Graças a Deus. Aqui pra cá também, ó. Tudo capinadinho. Ali, ó. Cebolas. Desculpa, ali estão os alhos, né? Tem algumas cebolas ali, pode contar quantas tem, que é pouco ali daquele lado. Cebolas mesmo tá aqui na parte de cima. E aqui, tá limpo assim. A gente tinha até jogado aqui umas folhagens aqui, tipo folha de bananeira, essas coisas, pra proteger o solo. Aí meu marido foi e juntou aí, ó. Fez os monturos aí pra gente poder plantar. Mas assim, como choveu muito, a gente preparou tudo para plantar. E choveu, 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 choveu. Não deu para plantar. Agora a gente só vai plantar na lua boa, né? Que só vai dar dia 29 de setembro, né? Ano passado eu plantei dia 30 de agosto. E nós vamos plantar um mês à frente, né? Mas tá bom, tá ótimo. A gente está aqui preparando. Ali vai continuar aquele mato que vocês estão vendo, porque é pasto. A gente está deixando para pasto, né? De repente a gente até reduz ali com a roçadeira. Mas até então vai ser tudo pasto, aquele pedaço lá, se Deus quiser. E ali embaixo, ó, essa parte de baixo que vocês estão vendo, na verdade não tem árvore aqui. Tem árvorezinha, né? É vassourinha, tá vendo? Tem até vassourinha, vassourona. Tem árvores grandes de vassourinha aqui, né? Então a gente precisa acertar ali embaixo para adentrar e para baixo para ir plantar aí também, gente, tá? Então o que nós não vamos tirar, claro que a gente não deve tirar, como eu disse, são as árvores grandes, né? Mas fora isso, nós precisamos acertar aí para poder plantar. Enfim, a gente é agricultor familiar, né? A gente já não tem terra, a terra nossa é pequena, e é assim que a gente tem que fazer. Vai ali, marido. E ali, ó, a gente, aquilo ali já tá tudo plantado, ó. Aquele pedaço lá onde começa o mato lá, ó, onde nós deixamos para pasto. Até aqui, onde vocês estão vendo aqui, ó, esse pé de pilhote, tá plantado. Então, naquele pedaço ali onde tá a cana ali, isso aqui tudo é onde nós estamos transferindo as canas. É como eu disse para vocês, a gente, aqui é um lugar bom que elas vão ficar esquecidas nesse pedaço. Esquecidas assim, ela não vai atrapalhar a gente, nem a gente atrapalhar a elas, né? Porque cresce a toceira, né? Como vocês sabem, igual banana. Tem que ser num lugar que não atrapalha a nossa passagem. Ali é um lugar que já está nos atrapalhando, né? Então, por isso que a gente decidiu passar elas aqui para baixo. E é assim. E assim, nós não vamos tirar todas de uma vez, não, gente. Por quê? Como eu disse para vocês, os bichos vão chegando devagar, né? E a gente vai tirar aos poucos, né? E transplantando elas. Aí a gente vai usando e tudo mais. Mas aqui, ó, até, eu creio que até depois daquelas árvorezinhas lá, ó, ainda dá pra gente plantar a cana.
Até aquele pedacinho lá ainda é nosso, graças a Deus, tá bom? E tem umas canas bonitas, né, marido? É, corta chanfrado. Isso. Ai, que delícia. Isso. Beleza aí. Isso aí é pra deixar assim. E assim, gente, ó. Tá assim. Essa maravilha que vocês estão vendo. Nossa casa, gente, acho que agora já dá até pra destacar um pouco mais, né? A gente conseguiu clarear, né? Nós não pintamos de fato ainda. Passamos a tinta para dar uma clareada, uma limpada nas paredes, né? Tava muito suja. E graças a Deus nós conseguimos, tá vendo que agora tá bem branquinho ali, né? Se a gente puxar assim, ó, dá pra ver que tá bem clarinha a casa. Depois eu vou mostrar pra vocês todinho, quando ela tiver toda pintadinha, eu vou mostrar pra vocês dentro e fora, tá? Mas já tá maravilha, e depois eu vou também filmar aquele lado lá da horta. Aqui, ó, vocês já viram o alho desse tamanho? Olha só o tamanho. Olha só, um dente de alho só. Olha que maravilha. Olha a diferença desse dente de alho para esse dente de alho. E para esse. Maravilha, né? Tá tudo assim, ó. Aqui tem umas boas cabeças de alho. Mas eu não gosto de alho grandão, não. Isso aqui foi porque nós ganhamos esse pedacinho aqui. Mas eu gosto de alho menor. Essa é a antiga horta que a gente tinha, que não tem mais nada. Tem assim, o Oropo Nobre, que eu ainda vou transferir, mas não tem mais nada. Um pé de beterraba que ficou, que já estava muito grande. Cenouras, que não tem jeito. Mas não tem mais nada. Chuchu, lá já tem. Isso aqui eu vou deixar por aqui mesmo. Só estão vendo mato mesmo. E aqui, ó, como eu falei para vocês, a gente deu uma leve clareada, né? Que a gente não sabia. Enfim. Não tava nem dando para distinguir que cor que era. Já deu uma melhora aqui, gente. Graças a Deus. Para baixo, né? Onde a gente tinha feito, né? As sapatas dela. De lajota, né? Ou de tijolo. E aqui, esse lado aqui, ó. Esse lado aqui pegou mais tinta. Tá vendo que ainda tá bem escuro ali. Aí a gente precisa de mais tinta, que não temos mais tinta. A tinta acabou. E nós vamos clarear. Ela vai ficar até de outra cor. Não vai nem ser o branco. Mas tudo com muito trabalho, né, gente? Mas graças a Deus. Aqui. Por aqui tá assim. Esse lado aqui, a gente nem conseguia entrar nele. Graças a Deus, tá bem legal para entrar, né? Que essa aqui é a horta que foi transferida. E assim, o chão aqui, ó, é água o dia inteiro. Graças a Deus, esse lado aqui é bem úmido mesmo, né? Aqui eu vou mostrar para vocês algo que a gente tem por aqui que dá os montes. Vocês conhecem isso que tá aqui, ó? Essas plantas aí, ó. Aqui a gente chama de agrião. Porém, é agrião do brejo, que eles chamam, né? E eles amam ficar assim, ó, gente, dentro da água. Tá vendo? Então, aqui na parte de cima, tem bastante, bastante mesmo. Aí o que eu fiz? Peguei algumas mudas lá e coloquei aqui. Interessante, ó. Tá tudo pegadinho. Coloquei ontem e já tá pegadinho. Claro, tá dentro da água, eles gostam da água, né? Então, quanto mais água para eles, melhor. E essa água aqui é a água que eu falo para vocês, né? Que desce das montanhas, da mina, né? Aquela só passa por aqui, tá? Às vezes eles falam assim, nossa, mas está tudo descoberto. Não, gente, aqui não é a mina. A mina é longe daqui.
tá? Tanto que tem um lugar ali que a gente acha que é um olho d'água, a gente jogou mato dentro da outra horta lá em cima, para proteger na horta de cima lá. Mas é uma maravilha escutar essa água aqui assim, né? Ó. É isso aí, gente. Eu peço a vocês que inscrevam-se no nosso canal. Oi, mudei pra roça. A gente necessita da colaboração de vocês, tá bom? Beijos e até o próximo vídeo.